Olá, o TV Campus Entrevista está no ar. Entre os dias 6 e 8 de novembro, acontece o 6º Simpósio Internacional de Gestão de Resíduos nas Universidades. Para falar sobre o evento, eu recebo no programa de hoje o professor Ayrton Figueiredo Martins, professor emérito da UFSM e coordenador do Laboratório de Pesquisa em Tratamento de Efluentes e Resíduos, o LATER. Seja bem-vindo, professor. Muito obrigado, Guilherme, pela recepção. As boas-vindas. Bom, professor, o tema desse ano é gerenciamento sustentável de água e esgotos em universidades. O senhor pode falar um pouco mais sobre a escolha desse tema e explicá-lo? Esse tema já é um tema recorrente. Embora as questões de segurança, proteção contra incêndio, dado o trágico acidente da Boate Kiss em Santa Maria, tem assumido também uma preponderância no contexto das palestras, conferências, seminários que vão ocorrer ao longo desses 3 dias de atividades aqui em Santa Maria, neste início de novembro. Aliás, o título do congresso, em inglês, a tradução seria, na verdade, Simpósio Internacional sobre Gerenciamento de resíduos nas universidades. E aqui resíduos não é só resíduo sólido que nós estamos pensando, são resíduos líquidos e resíduos gasosos, emissões gasosas, em todos os setores da universidade. Então, às vezes, esse título é mal entendido e é confundido muito com segurança de laboratório, porque nós temos muitos laboratórios. E é muito mais do que isso. Vai desde resíduo de construção civil até os resíduos de suinocultura, por exemplo, no Centro de Ciências Rurais. Tudo isso é tema do nosso simpósio internacional. Professor, o que é necessário para mobilizar esse assunto nas universidades, para a partir daí levar o conhecimento gerado das universidades para a sociedade? Bem, esse evento ele foi criado no ano de 2002, ainda na gestão do professor Sarkis, e justamente para trazer essa temática para dentro das universidades. Porque nós, professores, que estamos envolvidos em alguma coisa com a sustentabilidade ambiental e do planeta, a gente costuma lecionar para os nossos alunos cuidados ambientais, regras, recomendações. E o que a gente vê dentro das universidades é exatamente o contrário, é um descaso total com o gerenciamento de resíduos e também com normas de segurança. Porque a lei parece que ela atua bem fora dos portões da universidade e não dentro da universidade. Então essa discussão, desde 2002, na gestão do professor Sarkis, nós trouxemos para dentro da universidade. E depois, em 2004, nós fizemos a segunda edição do evento e depois ele se tornou itinerante, né? Foi para São Carlos, em São Paulo, foi para Brasília, depois voltou para Pelotas e aí nós trouxemos novamente para Santa Maria e deveria esse evento ser realizado, na verdade, em 2012. Mas, infelizmente, por diversas razões, inclusive a Rio Mais 20, né? esse grande evento internacional com a participação de 140 países no Rio de Janeiro, ofuscou completamente e drenou os recursos necessários para se realizar congressos dessa ordem no Brasil em 2012. Então nós optamos para transferir para 2013. E aí, infelizmente, no início desse ano, tivemos essa tremenda tragédia, né, que fez com que a gente protelasse o evento para a final de 2013. E também a temática do evento ficou um pouco alterada na sua programação, porque nós colocamos temas como segurança e proteção contra incêndios, né, como uma dos itens a serem enfatizados no Congresso. Professor, como o nome do congresso já diz, ele é internacional. O senhor estava me falando agora um pouco
antes da entrevista, sobre uma tecnologia desenvolvida lá na Universidade de Freiburg, na Alemanha. Freiburg, na Alemanha. Então, gostaria que o senhor falasse um pouco mais sobre como é que é esse conhecimento sobre essa área lá fora. Nosso relacionamento com a Universidade de Freiburg vem desde um convênio que nós temos e ainda está em vigência, um convênio de cooperação, um acordo de cooperação entre a UFSM e a Universidade de Freiburg. E por isso nós sempre temos aqui uma equipe de Freiburg. No ano de 2002 eles estavam aqui, em 2004 eles vieram novamente e agora estão vindo novamente, particularmente porque este ano é o ano da Alemanha no Brasil. Então, a ênfase em palestrantes alemães no nosso congresso. E em Freiburg, no ano de 2004 ou 2003, o governo alemão fez um investimento de cerca de 10 milhões de euros numa unidade de demonstração de gerenciamento de resíduos em universidades. Nós visitamos e ficamos encantados. É um sistema totalmente automatizado, robotizado, subterrâneo, que circula entre as principais unidades, o hospital, o Klinikum de Freiburg, o hospital da Universidade de Freiburg, departamento de Química e vários outros da área da engenharia e da área de ciências exatas, circula subterraneamente por trilhos, sistemas robotizados, com toda a proteção imaginável, com os recursos todos imagináveis, computacionais, de equipamentos voltados para a segurança, no manuseio, no gerenciamento adequado de resíduos sólidos, mas também de resíduos líquidos, dos efluentes, né, que são tratados, são encaminhados antes de serem descartados para o sistema municipal de tratamento de esgotos. É uma coisa assim, foi uma unidade única de demonstração e eu não tenho notícia, espero que eles me relatem agora, quando estiverem presentes, né, esses colegas da Alemanha, novidades que outras universidades tenham adotado esse sistema. Mas é um sistema muito caro e a Europa está em recessão. Sim. Então, possivelmente, ainda não foi possível replicar esse sistema em outras universidades. Mas é único no mundo e é sistema de ponta. E eu falava para você que as normas e os meios, as facilidades para gerenciamento de resíduos dentro da universidade são muito mais avançados que aqueles que são aplicados na sociedade, exatamente, nas municipalidades alemãs. Justamente ao contrário no Brasil. Dentro da universidade, o gerenciamento de resíduos é muito atrasado com o que existe fora dos muros da universidade, principalmente nas grandes cidades. Porto Alegre já tem sistemas de ponta, são pequenos, mas são unidades de demonstração, mas eu me reporto principalmente a São Paulo, que já está tentando estabelecer um sistema subterrâneo lá na Praça da Sé, ali no centro de São Paulo, em que o lixo não terá mais caminhões recolhendo, mas o lixo será colocado em tubovias, né, que vão, através do vácuo, succionar o lixo para uma central de tratamento ou uma central de incineração, depende da maneira que for coletado, né, segregado ou não, né, coleta seletiva. Sim. Feita, então pode ir diretamente para termoelétricas, né, para gerar energia, que é o que se faz hoje no mundo inteiro. Professor, e como que o senhor acha que deve se conduzir esse assunto para que ultrapasse justamente os muros da universidade e dentro das universidades esse assunto se torne de suma importância para reorganizar essa situação que hoje é prejudicial? Olha, as universidades brasileiras têm tantas dificuldades em termos de educação. Nós sabemos que nós temos muitos problemas, que me parece que as administrações das universidades brasileiras estão voltadas estritamente para o essencial. Manter o hospital funcionando, ter um sistema rudimentar de coleta de lixo,
um sistema de recolhimento de resíduos perigosos para aterros sanitários, classe 1, classe 2, que são coisas caras, mas são absolutamente necessárias. E eu não acredito mais que seja apenas um problema de falta de recursos. Eu acho que está faltando justamente o tema do nosso Congresso, é gerenciamento de resíduos. E como enfrentar essa ausência de gerenciamento nas universidades? Eu acredito através da conscientização, através de simpósio, através de debates, né? E do levantamento das questões, né? Aqui em Santa Maria agora, com esse acidente da Boate Kiss, nós já levantamos, eu estava vendo agora no rádio, que há dentro da Universidade Federal de Santa Maria mais de 100 pontos com problemas com relação à segurança e prevenção de incêndios. E isso todo mundo sabe, esses prédios têm mais de 40 anos. Sim. Naquele tempo não se tinha o conhecimento que se tem hoje, né? Nem os recursos, nós éramos muito pobres, mas hoje nós já não somos mais tão pobres. Nós já podemos pensar em atuar mais decisivamente. Então, o que nós pensamos? Que nós temos que criar um fórum de debates. E esse congresso é um fórum de debates sobre gerenciamento de resíduos nas universidades. É o único criado aqui em Santa Maria, que é itinerante. Agora está voltando a Santa Maria, porque nós queríamos trazer para Santa Maria nesse momento também, para reativá-lo. Depois ele vai voltar a circular no Brasil. Há candidatos para levar para outras universidades. Professor, o senhor me falava antes também na entrevista que no exterior as pesquisas nessa área estão um pouco mais à frente. Então, o senhor me falou que por isso convidou algumas pessoas de fora para participar do sexto simpósio. O senhor poderia dar alguns destaques de quem vem até aqui na programação? Eu estou trazendo o professor Dr. Klaus Kümmerer, que é diretor do Instituto de Sustentabilidade e Química Ambiental da Universidade de Lüneburg. O professor Klaus é meu companheiro de pesquisa já desde do primeiro congresso. Nós publicamos juntos, nós trocamos alunos, casualmente agora estou com um aluno de pós-doutorado lá com ele, e publicamos trabalhos científicos juntos nessa área de fármacos, resíduos de fármacos em efluente hospitalar e o que isso representa para o meio ambiente em termos de risco ambiental. A gente tem trabalhado nisso. E o professor Klaus é autor de livro, é editor e é um jovem professor, porque ele tem 50 e poucos anos, e isso na Alemanha é muito jovem ser professor com essa idade, né? Porque é outro sistema. Sim. Completamente diferente. Estou trazendo o professor, o Dr. Jürgen Steck, que é o responsável pela Central de Gerenciamento de Resíduos da Universidade de Freiburg, na Alemanha. Então, ele é o responsável por tudo isso e vai nos trazer as novidades todas. Estou trazendo o professor Marcus Herrel, que é do Hospital de Offenburg, e é também o responsável pela parte ambiental de mais 10 hospitais de uma grande região da Alemanha e também é associado à Universidade de Freiburg. O Marcus Herrel é mais o homem da prática mesmo, assim, do gerenciamento, da gestão do resíduo nas hospitais. O papel, né? O material perfurante, agulhas, né? Navalhas, coisas desse tipo, né? Bisturis. Essas coisas que o hospital tem e que necessitam um gerenciamento bem especializado. Então, com esses três palestrantes da Alemanha, por exemplo, nós temos uma visão muito boa. E do Brasil eu estou trazendo um pessoal de São Paulo, né, um pessoal daqui da própria URGS, aqui de Porto Alegre, e de outra, de São Carlos. Pessoas que têm uma experiência já em gerenciamento, porque eles têm um plano de gestão ambiental já de vários anos nas universidades dele, que são, vamos assim,
guardadas as devidas proporções, nós estamos no Brasil, né? São de ponta no Brasil. Sim. Mas, logicamente, considerando o avanço na gestão ambiental e de resíduos nas universidades no exterior, são bem tímidos essas ações que nós fizemos no Brasil hoje. Professor, eu gostaria que o senhor falasse um pouco sobre o LATER, o senhor que é o coordenador, sobre o trabalho desempenhado e as atividades desenvolvidas pelo LATER. Eu sou professor titular aposentado, diga-se de passagem, por razões de saúde, na época, em 1996, e de lá para cá eu tenho ficado como professor associado à pós-graduação, sou orientador do programa de pós-graduação em Química e do programa de pós-graduação em Engenharia de Processos aqui. E gerencio o laboratório de pesquisa em tratamento de resíduos e efluentes. Então, nós trabalhamos com efluentes industriais, efluentes hospitalares, mais raramente com efluente urbano, esgoto, né? E temos outras linhas de pesquisa também, na área de biomassa, produção de biocombustíveis e de produtos químicos. Nós temos um leque de produtos distribuídos conforme as teses e dissertações dos alunos estão andando. E agora eu estou atuando como professor visitante sênior da Universidade Rio Grande, junto ao programa de pós-graduação em Química Tecnológica e Ambiental. Então, eu estou com duas frentes de trabalho e nós unimos os grupos de trabalho para trabalhar a nível nacional e internacional, interagindo com o professor Klaus Kümmerer e através do projeto EXCEED-DAD da Alemanha, o DAD é o CNPq da Alemanha. Sim. Esse programa eu sou representante aqui na UFSM e no Brasil são 5 universidades, na América Latina são 8, 5 do Brasil e mais 3, 2 do México e 1 da Argentina, e mais 14 universidades do mundo. Então, é um programa de mobilização de docentes e discentes, né, alunos de pós-graduação. Então, no âmbito de internacionalização da universidade. Então, meu laboratório tem trabalhado, por exemplo, localmente, mas com os olhos no mundo. Por exemplo, nós trabalhamos com o efluente do nosso hospital aqui. Nós já detectamos mais de 30 princípios ativos de medicamentos sendo eliminados no efluente, que vai para uma sanga daqui. Da sanga vai para o Vacacaimirim, daí vai para o Jacuí e vai embora. Quer dizer, fizemos uma avaliação de risco, está acima dos limites internacionais e representa um risco e nós temos que fazer alguma coisa. Então, a nossa proposta já há alguns anos, que é a Universidade Federal de Santa Maria, tem o seu sistema de tratamento de esgoto. Nós temos engenheiros, nós temos químicos, nós temos técnicos aqui dentro da universidade, altamente capacitados, e temos possibilidade de financiamento. Então, não há justificativa porque nós não tenhamos um sistema de tratamento. Seja ele centralizado, seja ele descentralizado. Mas que nós devemos tratar esse efluente e depois de tratado aqui por nós, ser remetido para a central de tratamento de esgoto da universidade, da cidade de Santa Maria. Então, Santa Maria está tratando 40% do seu esgoto, então tem um déficit enorme, tem que fazer um tratamento, e a Universidade de Santa Maria tinha que dar o exemplo. Então, parece que há já uma conscientização, há um aceno aí de acordo com a Corsã, só que esgoto fica abaixo do solo, ninguém vê. E, lamentavelmente, as ações não rendem votos. Então, politicamente, sim. Vamos dizer assim, entre aspas, desvantajoso investir em saneamento básico, que é o drama do Brasil. É uma vergonha. Saneamento básico no Brasil é uma vergonha. Enquanto que o Brasil está pretendendo ser país desenvolvido de primeiro mundo, nós temos um sistema de tratamento, um saneamento básico no Brasil
se chegar a 10% do nosso esgoto, um tratamento completo, não é recolher esgoto. Recolher esgoto, coleta de esgoto e jogar numa lagoa, isso aí todos os municípios praticamente fazem, né? Mas é tratar o esgoto adequadamente, de tal maneira que o efluente do sistema de tratamento possa ser largado nos cursos d'água sem prejuízo para o meio ambiente, sem ameaça para a saúde pública. Então, é uma vergonha o sistema de saneamento básico brasileiro, porque não há investimento, não rende votos. Bom, professor, gostaria de agradecer a sua presença aqui no TV Campus Entrevista. Muito legal a conversa com o senhor. Desejar um ótimo evento nos próximos dias 6, 7 e 8 de novembro. Muito obrigado, Guilherme. Obrigado pela oportunidade e o espaço, né? E convido a todos, aqueles que não se inscreveram ainda, até a data de 6 de novembro, na abertura, é possível ainda fazer inscrição no evento, né? Naturalmente vai ter um acréscimozinho de 10% no valor da inscrição, mas é possível, né? Convoco aí professores, docentes, técnicos, alunos de pós-graduação, principalmente, que poderão ouvir essas palestras maravilhosas. Obrigado. Muito obrigado, professor. O TV Campus Entrevista fica por aqui. Você pode rever este programa em horários alternativos na nossa grade de programação e também no canal da TV Campus no YouTube. Até mais!